Santos, seu passado, sua história. Principal cartão postal da cidade, o Jardim da Orla da Praia é reconhecido pelo Guinness Book como o maior jardim de orla do mundo. São mais de 100 espécies de flores, plantas e palmeiras em mais de 5 quilômetros de extensão. Jardim da Orla, motivo de orgulho dos santistas. Terminal 37, Grupo Libra, preservando a história de Santos.